Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Moi, je ne peux pas te faire. Oui, je ne peux pas te faire. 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 Vai de conindi, não sou bem fumo a mafta. Oh, moa quari, afta isso a fumo vika mulher conindi. Quari vai levar minha fava ideal, na mafta chuba e vai, vai sube estumbe, que? Quero vai assar aí isso moa, que? Assar deixa. Deixa lá, deixa. Para mim isso não é fácil, que? Isso a difícil. Vai a vika conindi, não bagai isso de nini, deixa a carreta quari o cura imba filha. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Era não, já estive para lá, já estive para lá. Já lá sangue, já dimos isso. Lá sangue para lá, não para lá. Mulher muni, já sangue, demos pensa, ruxi, leva a ponte, demos isso, não é isso, não é isso, não é isso. Não, piamo. Não, é isso, não é boca. Isso, lá sangue, não é isso, não é boca. Já dimos muni, já mandaram a cuida. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Non, mais il y a ce qui est vivant. Il y a pas sangré sur ta limo. Il y a pas sangré sur ta limo. Il y a pas sangré sur ta limo. Il y a pas malaïka. Il y a pas malaïka. Il y a pas malaïka. Angel, which is my son?